Prefeito, como é que você... A gravação. Como assim? Cadê? Cadê a fita com um cara me acusando que fui eu que planejei o sequestro do meu próprio filho? Cadê a fita? Cadê a fita, Shaolin? Me dá essa gravação agora, senão estoura teu escórnio. É verdade mesmo? Hein, ô idiota Lin? Olha pra mim! Olha pra mim! É verdade mesmo que foi o tal do... Como é que é mesmo o nome dele? Fala pra mim. Ceboso. É, Ceboso. É verdade que foi o tal de Ceboso que entregou o serviço todo? É verdade? Foi isso mesmo. Só que ele não sabia que eu tava com um gravador na cara dele. E eu gravei a conversa. Ceboso te entregou, sim. Mas não tem problema, não. Primeiro eu vou acabar contigo. Depois eu vou destruir a fita. E aí eu mando alguém acabar com o tal de Ceboso. Que parada é essa aí, chefe? O que tá pegando aqui? Ceboso, me ajuda aqui. Tá morto! Eu... sou... Tchau! Arrumadinho. Podemos ir? Vamos, olha, parece que você já mora nessa casa há um tempão. Que isso? Que isso? Ah, não confundi, é você? Ô, bonitinha. Gente, a casa de vocês ficou tão bonitinha. Ah, e vocês foram maravilhosas. Ai, sem vocês, a gente não ia conseguir fazer tudo tão rápido. É. Vamos indo, tchau. Tchau, minha filha. Olha, juízo, hein? Tchau. Fica com Deus. Tchau, tchau. Tchau, obrigada. Tchau, menina. Tchau, mãe. Ah, Léo. Léo, vem cá, vem. Nossa casa ficou linda, né? Ficou sim. Agora a gente começa uma vida nova. Preparada? Pra quê? Pra ser feliz? Sempre, sempre. Que tal a gente fazer alguma coisa pra comer? Ah, eu acho ótimo. Tô morrendo de fome. Eu também. Vai uma saladinha e um belo de um sanduba? Fechado. Assim, ó. A Cláudia diz que o Dirceu vive dizendo que você é o grande amor da vida dele. Olha, vou lhe dizer uma coisa, se ele me dissesse isso hoje, depois eu resolver o problema que eu resolvi, que era o maior de minha vida, que era lhe encontrar, eu saberia muito bem a resposta em lhe dar. Qual resposta? Então vamos nos casar. Ah, mãe, você ama tanto o Dirceu, né? Amo sim, minha querida. Ele é o homem da minha vida. Então por que você não vai atrás dele? Fica com ele. Agora? Sim, senhora, dona do carro. Não é você que não deixa nada pra amanhã? Vai logo resolver essa história, mãe. Mas isso não é hora de chegar na casa de ninguém assim, de supetão. Por que não? Vocês não têm intimidade? Além do mais, você escapa de encontrar com o Reginaldo e a Viviane. Isso é verdade. Então, mãe.
Vai, mãe, eu tô louca pra ver você casar com o Dirceu. Eu não tô entendendo, dona do Carmo. A senhora quer que eu e a Angélica... Que vocês duas fiquem escondidas aqui em casa, no quarto que é de Plínio, que foi de vocês, até eu voltar, que eu tenho um assunto muito importante pra resolver lá fora. Eu não quero que de jeito nenhum, nem Reginaldo, nem Viviane vejam vocês duas, por favor. Quando eu voltar, a gente retoma o nosso assunto de onde a gente parou. Obrigada, do Carmo. Mãe, assim, atrás da Aurélia e da Cícera que a senhora vai, eu acho melhor a senhora esperar elas telefonarem antes de tomar qualquer atitude. Não, não é atrás delas que eu vou, não, embora eu saiba que eu deveria ir. Relaxa, mãe. A senhora não pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Eu sei, meu filho, mas amanhã eu vou pedir desculpas à Aurélia não ter ficado do lado dela nesse momento tão difícil, não é? Amanhã. Oi. O táxi tá aqui fora já. Então tá, meu filho. Peça pra ele me esperar que eu vou lá em cima trocar de roupa e vou dar uma espiadinha em Bianca pra ver se tá tudo bem. Eu acabei de colocar o termômetro. Ela não tá mais com febre. Deus é pai. Se por acaso ela voltar a ter febre ou acordar me chamando, vocês me telefonam, hein? Eu venho voando. Anzinha, não vai acontecer nada. Vai tranquilo, tá? Uhum. Vai cuidar das suas coisas. Do Carmo, desculpe eu me meter, mas será que não seria melhor, ao invés de sair, você aproveitar que a Bianca tá dormindo e descansar um pouco? Você deve estar exausta. Eu tô mesmo, minha filha, mas é exatamente por isso que eu vou sair. Sabe por quê? Às vezes a vida dá um nó tão apertado, mas tão cego, que até pra mim fica difícil desatar. E nessas horas eu preciso de mais de uma pessoa, não é? E é exatamente atrás dessa pessoa que eu tô indo. Me diga que você vai encontrar. Isabel te contar tudo. Foi ela que me deu a ideia. Qualquer coisa, vocês me chamem, tá bom? Dá um beijo, minhas queridas. Fiquem com Deus. Me telefone, pelo amor de Deus, hein? Boa sorte, mãe. Obrigada. To do to make you care? What do I do when lightning strikes me and I wake up and find that you're not there? What have I got to do to make you want me? What have I got to do to be heard? What do I say when it's all over? And sorry seems to be the hardest word. Graças a Deus, ela ainda tá dormindo. Mas que susto que ela deu. Ela é tão novinha pra ter uma crise nervosa. É. Mas ela vai ficar bem. Eu garanto. Bom, que noite agitada, hein? É, porque ainda teve o caso com o Shaolin, né? Bom, e a coitada da nossa mãe que tava com a Bianca foi a primeira vez que a menina tava passando mal, né? Ah, foi a dona Maria do Carmo, é? Mas o que foi que aconteceu, afinal? É estranho que... Afinal de contas, o que a Bianca tava fazendo aqui essa hora? É, uma longa história, mas só minha mãe que pode lhe contar. Ela teve que dar uma saída. Ó, oh, eu aposto que é ela querendo saber da neta. Alô? Galera, é a Aurélia no telefone, parece que não é trote. O Shaolin levou mesmo um tiro. Mas a notícia boa é que ele não morreu. Toda no tapete como dois adolescentes. Dirceu? Dirceu? Dirceu, tem alguém tocando a campainha? Deve estar no banho. Vou ter que abrir essa porta.
Olá. Eu mesmo tomei 2 tiros nos meus bons tempos e estou aqui, sobrevivido. Não, sim, mantenha-me informado, Madruga, claro. Opa, epa, opa, epa. Eu espero que a senhora não tenha escutado nada assim inconveniente. Apenas que o senhor levou 2 tiros? Ah, pois é. 2. Os bons tempos, né? Inclusive, uma das balas nem foi retirada. Ela ficou alojada aqui, ó. Veja aqui, ó. Apalpe aqui, pode. Não se acanhe, não, pode apalpar. Deixa eu soltar pra senhora. Aqui, ó. Tá vendo o calombinho, ó? Olha, não tô sentindo nada. Eu não sou muito boa pra esse tipo de coisa, não. Claro, deixa pra lá. E o barão e a baroa, cadê? O barão e a baroa devem estar chegando aqui. Então não negue o resto do Carmo, eu te amo. Mas tava lá se espojando com a outra em cima de um tapete e teve o atrevimento, a audácia de deixá-la usar a camisa que eu lhe dei. Ah, você não vai se apegar a essa bobagem da camisa só pra... Só pra não chorar que nem uma idiota na sua frente? Só pra não me debulhar em lágrimas aqui? Porque é tudo tão triste, viu, Dirceu de Castro, muito triste. Porque você quer que seja. Não, porque é uma velha e grande história de amor que se acaba. Dona do Carmo, desculpe se incomodo. Ai, o que foi, seu Constantino? É a sua casa, nós já chegamos. Ah, é verdade. Eu não tinha me dado conta. Por favor, ponha na minha conta. Acerto com o Crescido que ela lhe paga depois. Também estou lhe devendo uma caixinha de papel. De forma alguma, dona do Carmo. Opa! Finalmente a senhora se dignou a aparecer. O prefeito é um homem ocupadíssimo, dona Maria do Carmo. Não pode ficar esperando. Eu sei, minha querida. Ocupadíssimo em ser desonesto. Em praticar todo tipo de trambique. Ah, não, minha mãe, por favor, vamos parar com esse tipo de brincadeira de mau gosto, por favor. Deixe ser cara de pau, Reginaldo. Mas que loucura é essa, meu Deus do céu? Minha mãe, se a senhora, por acaso, pediu que eu ficasse aqui esperando pela senhora pra despejar tamanhas ofensas... Pelo contrário, meu filho, pelo contrário. Eu tô sendo até muito branda nas ameaças contra você. Se eu fosse agir certo, meu filho, a essa altura você já estaria caçado e preso. Sabe por quê? Porque a Angélica mais a mãe dela estão lá em cima. E já contaram tudo sobre as notas fiscais. E não contaram só pra mim, não. Contaram pra mim e pro delegado Paredes. O quê? Plínio, vá lá em cima e traga as duas correndo. Chegou a hora da verdade, Reginaldo. E você dê graças a Deus pelo piripaque de Bianca, porque é graças a ele que o prefeito de Vila São Miguel não está preso. Mas eu juro a você, assim que Bianca melhorar, eu vou dar queixa de você. Vó! Ô, vó! Já tá é louca! Eu não sei como é que a senhora pode pensar em me acusar, até mesmo porque eu não fiz nada que eu devo me arrepender. Agora, se tá me acusando, vai ter que provar. Pronto, então aí. Angélica, mas a mãe dela, que você conhece muito bem, porque já andou ameaçando, não foi? Eu? Nunca vi mais gorda. Você viu? Você viu sim que eu sou testemunha. Angélica, pode falar. Agora nós estamos todo mundo cara a cara. Vai, minha filha, é agora ou nunca. O que foi que Reginaldo lhe disse? Disse que ia falar com a tia mãe, sim. Que eu tinha armado tudo, que ia ser expulsa da família se não fizesse o que ele queria. Mentira! Mentira, não. Ela só cedeu à chantagem porque você obrigou. Mas que é isso? É um absurdo que ela tá falando. É verdade. É verdade. Você armou o esquema das notas frias. Me entregava 2 listas de compras da obra da prefeitura. A lista com valor mais alto é que ia constar na primeira vez da nota fiscal. E você embolsava a diferença. Confessa, Reginaldo! Mas o que é que vai se tratar, garota? Vai, tu tá com problema na cabeça, tá fora de si. E a senhora? Prefere dar creche uma vigarista vagabunda dessa e uma desconhecida? Você arruinou a minha vida! É perdi o brinco por sua causa, seu cafajeste! Calma, filha! Devia quebrar sua cara, desgraçado! Corta, senão eu devolvo uma porrada! Deixa que a vagabunda fica ali. Tá louca, cara? Isso, deixa. Vagabunda, nunca falei! Você respeita que a Angélica é minha mulher ainda, tá casada comigo ainda. E se tem alguma vagabunda aqui,
Essa mulher... olha o pai! Olha o pai do Chiqueiro falando! Olha isso, Reginaldo! Vai se danar, meu filho! Você e a tua mulher vadia! Olha mas aqui. A sogra encrenqueira! Olha aqui, respeito! Tu tá na minha lista, garota! Pode esperar que eu vou te pegar direitinho! De medo. Santinha do pau oco. Sai, sai. Vagaba! Vagabinha! Chega! Vagabinha! Tira essa mulher daqui! Fora dessa casa. Fora dessa casa, Reginaldo mais Viviane. Agora você vai se ajeitar é com a justiça, meu filho, é. O delegado Paredes me disse que vai incriminar você em pelo menos 3 crimes do Código Penal. E Viviane vai pagar por isso também. É isso mesmo. Eu quero vocês dois é na cadeia. Eu não sei se a gente vai ter algum futuro, mas eu lhe digo uma coisa. Não me diga uma coisa dessa. Ah. É claro que nós vamos ter futuro, sim. O nosso futuro está escrito em letras firmes e fortes nos primórdios dos princípios dos começos dos tempos. E qual é esse futuro, me diga? Prepare a festa. Faça os comes e bebes. Marque a data. Convide todo o pessoal de Vila São Miguel e adjacências mais distantes. Porque nós, você e eu e você, nós vamos se casar. Casar? Ave Maria! Isso mesmo, João Manuel, casar. De aliança no dedo e tudo. Não, essa é uma notícia muito importante para que eu não a dê lá imediatamente para minha família. Não, e trate de espalhar isso para os 4 cantos do mundo. Não só vou espalhar, como vou exigir que organizem uma big festa aqui para recepcionar os noivos na quadra da escola. Que tal daqui a... 2 horas. Nem daqui a 2 horas, nem daqui a 20 horas. De jeito nenhum. Muitas coisas aconteceram aqui em casa hoje pra, de repente, eu aceitar um pedido de casamento, ficar noiva e ainda ir numa festa. Mas o que é isso, do Carmo? Não me diga-me agora que você já está dando pra trás feito caranguejo. Não. Também não. Acontece que você não me deu a oportunidade de poder dizer sim ao seu pedido e já saiu espalhando a notícia pros 4 ventos. Então agora eu lhe respondo. Eu aceito me casar com você, sim. Chega de ficar sozinha. Você tá na minha vida há muito tempo. Eu tenho certeza que vou ser muito feliz com você. Então me diga-me agora o que eu sempre quis ouvir desde a primeira vez em que me... Giovanni Improta, eu, Maria do Carmo Ferreira da Silva, sim, eu aceito me casar com você. Oh, repita mais uma vez, um pouco mais alto. Um pouco mais alto por quê? Não me diga que agora que você resolveu casar comigo ficou surdo. Quer que eu repita? Sim, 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 sim. Sim, sim, sim. Dá na tua boca por liberdade. Sim, sim. E sono come gocce di rugiada. Filha. É lógico que eu sabia que isso ia acabar acontecendo. Tanto meu paizinho insistia, do Carmo ia acabar cedendo. Ou seja, se eu tivesse com ele, ia acabar entrando numa canoa furada. Mas ficou comigo e o mais importante é que nós vamos casar antes deles, meu amor. E o mais importante disso é quando eles casarem, a gente não vai estar mais aqui, a gente vai estar bem longe. Ai, Venâncio, meu noivo é meu futuro marido. Mais do que nunca, eu quero sumir daqui. Coisa mais estranha. A gente aqui festejando o noivado sem os noivos presentes. É um casamento moderno, dona Flaviana. Oh, minha avó, não se preocupe, não, que eu lhe garanto que eles estão festejando a maneira deles. Com certeza. Como a maneira deles? Não, sem querer dar uma de esnifa bebê, não entendi. A senhora quer mesmo que ele diga? João, respeita a sua avó. É claro que eles estão festejando. Estão festejando assim, ó.
Javanel, que é isso? Que é isso? Que é isso? Desculpa, que é isso? Que sou namorado. Pelo amor de Ah, que homem mais fogoso, meu Deus. Você ainda não viu nada, minha filha. Ai, minha pode ser tão efusivo assim, né, Tchutchu? Quem sabe no próximo milênio? Previsões otimistas para a eventualidade de um quarto milênio? Isso é bom! Tchutchu, pega seu caderninho e anota! Vai, faz o que eu falei, pega o caderninho. Isso dá um bom enredo de escola, sim. Quem vai ter que me sustentar daqui por diante é você. Quê? É isso mesmo. Mas eu tenho um plano. Pra Anta Nordestina continuar nos sustentando pro resto das nossas vidas. Lá vem você com essas ideias malucas. Aqui. E se você quiser entrar nessa comigo, se você topar, eu te sustento. Eu te sustento com meu dinheiro. Feito a Mirna. Até a grana preta da Anta sair. Assino embaixo, não preciso nem ler o que que é. Vai, vai, bota pra fora. Qual é a tua ideia? Você vai me ajudar a sequestrar o filho da Isabel. Aquele girino que tá pra nascer. Você vai pedir um resgate, Josivaldo. Mais uma grana que esses teus olhos de pedreiro nunca viram na vida. E o meu plano é o seguinte. Olha o que que eu pensei. Metade da grana da Anta Nordestina em troca da vida do bebezinho da Isabel. É claro que eu não vou fazer nenhum mal pra ele. Mas também não vou devolver. A gente pega parte da fortuna dela e eu fico com o bebezinho da Isabel pra mim. Peraí, você tá pedindo pra eu te ajudar a sequestrar meu próprio netinho? Isso mesmo, Josimar. Assim você se vinga daquela desgraçada que cortou a tua pensão e te deixou na pior. E bota a mão numa grana que é tua. Metade da grana dela. Claro que é um direito teu. Afinal de contas, ela não era sua ex-mulher? Então, e a única maneira de fazer isso é roubando esse girino que a Isabel tá esperando. Assim que ele nascer. Não, eu sei. Eu sei que vai demorar. Mas se você topar, até lá eu te banco. Eu te banco. Com os 100 mil que eu tirei do flageladão, o que você acha? Eu acho que você é completamente louca. Esse plano é um negócio completamente absurdo. Mas quem não arrisca, não petisca, né? De repente, um plano desse, se for bem armado... Bem armado. A gente tem meses pra bolar um esquema e botar ele em prática. Eu tenho certeza que o Edmundo vai contribuir com uma ideia brilhante. Lá vem você com esse Edmundo. Ah, pegar ou largar? O que você acha? Tô dentro. Tenho nada a perder. Quer dizer, então, que a partir de agora você já tá me sustentando, né? E você tá a meu serviço. Vem, pode começar. Olha, se você veio pedir peninha, que você fica sabendo... Não vim pedir nada. Eu vim te dar uma notícia que, na atual circunstância, não é uma boa notícia. Não fala, Angélica. Fala logo que eu não tô afim de papo com você. Fala. Eu sei. Eu só queria dizer que eu tô grávida. Plínio, sua mãe acabou de telefonar pedindo pra você voltar imediatamente pra casa. Ah, você não vai me dizer que aconteceu mais alguma coisa lá em casa? Aconteceu, mas dessa vez deve ser alguma boa notícia. A dona do Carmo pediu pra todos os filhos irem pra casa. Vai fazer um regabofe daqueles que só quando ela tá comemorando alguma coisa? Ah, que isso? Eu não tô acreditando, Crescilda. O mundo tá desmoronando na nossa cabeça e a dona Gatona ainda acha motivo pra comemorar. O que
que será dessa vez? Ué, Plínio, só você indo pra saber, né? Ai, Crisilda, eu não tô com o menor saco pra comemoração hoje. Sabe, ainda mais depois do dia que eu tive. Pelo amor de Deus, acho que não vou, não. Que isso, Plínio. Dona do Carmo tá certíssima. Já que se tem que esquentar a cabeça com tanto problema, não se pode perder nenhuma oportunidade de ser feliz. É, mulher retada essa Dona do Carmo. Você sabe que você tá certa? Você é amanhã também. Fui! Pai, é claro que você também tá convidado, viu? Eu faço questão disso. Não, obrigado, viu? Obrigado não é uma vontade minha, mas é que eu tenho que ir embora correndo pro Rio de Janeiro. Deixei tanto trabalho pra fazer em casa, fora que Gisela deve estar ansiosa. Querendo saber todos os detalhes, sabe como ela é? Não contei tudo por telefone. Não, a gente sabe, a gente entende. Então, muito bem, é uma promessa, meu genro. O próximo encontro da família Ferreira da Silva, eu e Gisela estaremos aqui, tá? Adeus. Bem, então é isso. A gente acompanha você. Não, não, não precisa não. Precisa não, imagina. Eu vou sozinho, que aí eu aprendo o caminho e da próxima vez já venho sozinho. Pai. Tchau. Você veio aqui reclamar porque eu parei de lhe dar a pensão. É isso mesmo. Mas é uma sujeira da grossa você mandar o seu advogado suspender o pagamento. Sujeira? Você tem a petulância de falar em sujeira, Josivaldo? Ô, Maria do Carmo, você não vive dizendo que é mulher de uma palavra só? Pois você prometeu, entendeu? Prometeu pagar 10 salários mínimos de pensão pro resto da minha vida. Eu prometi, então. Debaixo de uma chantagem, porque você ameaçou contar pra nossa filha uma história verdadeira, mas fora de hora, na hora errada. E mesmo ele pagando uma bela de uma pensão, você só não contou a verdade que você cedeu a vez pra cachorra. Já era pra eu ter cortado essa pensão há muito tempo, mas acontece que eu tava distraída demais com a minha filha querida Isabel, distraída com o bebezinho que vai nascer. Mas eu vou lhe dizer, chega! De mim não sai mais nem um tostão, nem pra vagabundo e muito menos pra bandida, tá me ouvindo? Maria do Carmo, não faz isso comigo, pelo amor de Deus. Eu sou um homem velho, que? Pobre, doente. Ah, é? Doente? Doente, daqui a pouco eu posso ter de novo um piripaque e ir pro Veleléu. Tem que ser falso, Josivaldo. Eu tô falando sério, Maria do Carmo. Eu sei que voltar pro seio da minha família agora vai ser difícil, mas pelo menos continua pagando a minha pensão, criatura. Pensa bem, eu te dei a coisa mais preciosa que você tem nessa vida. Ah, é? O que é? Os filhos, todos eles. Ah. Eu que fiz. Ave Maria, só de pensar nisso fica cheia de nojo. Ah, vai, eu tô te pedindo. É uma micharia pra você, vai, do carro. Tem que ser cínico, Josivaldo. Eu não devia estar nem aqui ouvindo suas sandices. Mas acontece que você tem uma informação preciosa. Que eu pretendo comprá-la. O paradeiro de Nazaré. Você tá falando da... Da cachorra, da safada, da ladra, da catraia. Onde é que ela tá? Me ajude a pôr Nazaré na cadeia de novo. E você vai receber uma bela de uma recompensa bem gorda. A sua aposentadoria de novo. É só você me dizer onde é que ela tá, hã? Gente, estava um dia tão absolutamente esplêndido que eu decidi vir fazer uma visita à minha querida noiva. E pelo jeito, eu acho que fiz muito bem, porque pelo rosto de vocês eu percebo que alguma coisa de muito grave está acontecendo aqui nessa loja. Tô lhe propondo um bom negócio, Josivaldo. Você me entrega a cachorra e eu lhe dou um bom dinheiro. E, ao mesmo tempo, também se limpa seu nome junto a seus filhos, se é que isso lhe interessa. E tem também o problema da polícia. Mais cedo ou mais tarde, a cachorra vai ser presa. Você vai querer ser preso e cúmplice junto com uma bandida? Me diga. Bom, vamos supor que eu realmente saiba onde a Nazaré está e resolva de contar. O que é que vai me garantir que você vai cumprir
o prometido e pagar o combinado. Não, porque depois que você mandou suspender a pensão, eu perdi a confiança em você. A não ser que antes você transfira alguns bens pro meu nome. Ah, é? E é o quê? Um terço. Um terço, sim, da sua fortuna, de tudo que você tem. Assim, passado do meu nome na escritura de doação registrada no cartório. Esse é o seu preço para me entregar a cachorra e se bandear de volta para sua família. É isso? E uma noite de amor. Deus me livre. Ah, para com isso. Eu sei que você quer. Uma noite que pode virar muito, entendeu? Tipo, ninguém precisa ficar sabendo. O quê? Ah, Ducão, você não imagina a vontade que eu tenho de ficar com você outra vez, mulher. Eu quero ser teu marido, Ducão. Eu sei que a gente se divorciou, mas é só a gente casar de novo. Eu prefiro me atirar no rochedo. Não chegue perto de mim. Rochedo, vai, vai, vai. Quando eu penso em ti, eu não me agarro. Meu Deus, seu milagre! Não faça isso, milagre! É isso, reage. Reage que eu fico mais tarado. Não, não. E agora eu vou dar uma chinelada. Te juro por Deus. Que... Pare com isso. Eu vou me atirar da janela. Quem vai se tirar daqui é você, seu cafajeste? Vai, escada abaixo, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Cuidado com a minha bucite, seu João. Vou te mostrar onde é que é a bucite. Vai devagar, eu sou um homem doente, seu João. Vai ficar mais doente se não sair daqui agora, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Pra sarjeta, canalha! Olha aqui, ó. Nota uma coisa aí na sua cachola pra você não esquecer. Dentro em breve, a sua ex-mulher, Maria do Carmo Ferreira da Silva, vai se tornar-se Maria do Carmo Ferreira da Silva em prota. Porque nós estamos de casamento marcado. E ai! Ai de você, se você incomodar ela. Porque aí você vai estar incomodando a mim.